uma coisa daqui de Curitiba que desperta uma relação de amor e ódio com a cidade e também que faz com que algumas pessoas sintam-se felizes quando chega por volta do mês de maio e junho. Esta coisa que dentre as capitais brasileiras a gente só vê aqui na capital do Paraná. Isto é algo que faz com que a gente entenda que o nosso Brasil não é esse país totalmente tropical como muitas pessoas acham, inclusive no exterior. Esta coisa é o frio de Curitiba. Curitiba é a capital mais fria do Brasil e para muita gente, quando os termômetros beiram o zero grau, a coisa começa a ficar um pouco difícil. Hoje, nesse domingo de manhã, a mínima virou 1 e 2 graus e tivemos uma pequena geada, uma geada bem fraca. Então, para muita gente, isso aí é uma situação extremamente complicada. É onde muita gente desejaria estar longe de Curitiba, num clima mais quente. Mas, por outro lado, muita gente adora quando o clima fica desse jeito. Eu faço parte da turma que gosta do frio. Uma das razões de ter me mudado aqui para Curitiba foi o clima. Sempre gostei de um clima mais frio e aqui eu realmente me sinto em casa. Sendo a capital mais fria do Brasil, Curitiba no inverno frequentemente tem temperaturas próximas do zero grau, muitas vezes até temperatura negativa. E todo inverno a geada é uma presença constante, né? Sempre tem alguns dias com geada. Para muita gente, né, que acha que às vezes os dias mais frios são um tormento e que não há nada de interessante para fazer, não há nenhuma opção de lazer compatível, eu quero mostrar um pouquinho do que dá para fazer aqui em Curitiba nos dias mais frios. Tem diversos cafés, diversas opções para você tirar um tempinho, bater um papo com os amigos. Há diversos locais interessantes para você visitar, conhecer, para você desfrutar de momentos agradáveis nesse inverno que ainda nem começou, ainda estamos no outono e já tivemos temperatura próxima ao zero grau. Então ainda tem muitos dias frios pela frente e você pode aproveitar essas opções. Então eu gostaria de apresentar para vocês essas opções de lazer que mais combinam com a temporada fria que ainda está por vir. É isso, espero que fiquem comigo até o final e gostem do vídeo. Eu não sei quais são as espécies dessas árvores, mas elas dão um toque especial a esse cantinho do Parque Tingui, principalmente a partir do início do outono até início do inverno. Thank you.
Sábado, final de semana, frio aqui em Curitiba. Temperatura agora está por volta de uns 7, 8 graus. E uma das melhores programações para um dia frio como esse é tomar um cafezinho. Tomar um café para esquentar. E aqui em Curitiba tem diversos cafés. Uma das opções para poder se aquecer. E hoje, estou aqui com a minha esposa. Nós vamos conhecer um cafezinho bem legal aqui na região do Rebouças. A gente vai lá conhecer o cafezinho, né? Minha esposa já conhece. Né? E é a primeira vez que eu vou visitar o cafezinho. Fox and Bear. Canjica mineira. É mineira. Ah. É diferente, ó. Milho é diferente. Tá aqui a canjica mineira, os amigos da Fox and Bear. Tipo, o fato deles terem as plantas ali. Tem potes de laranja, né? Tem. Tem colocado. É, tem que ser essas coisas. Tem que ser assim. Ah, tem aquelas cerejeiras que foram doadas pelo imperador. Aonde? Então, é o Rafael, né? Rafael. Ô, legal, cara. Tá aqui, viu? Satisfação enorme. Tá aqui no Fox and Bear Café. É o Rafael, né? Mozart, ó, nome de compositor, e aí ajuda a compor as notas de um delicioso café aqui de Curitiba, né? Sim. É isso mesmo. Legal, vocês são de onde mesmo? Eu sou de São Paulo. Aham. Eu sou de Minas, Triângulo Mineiro, Uberaba. Aham. Legal. E aí veio pra quando pra cá, pra Curitiba? Já tem uns 6 anos, né? 6 anos. Nossa. Mas o café existe há 2 anos. Ah, olha, então, pelo que eu soube, né, tá comemorando aqui o aniversário. Faz uma semana. Foi? 2 anos. Olha só, que legal. Fox and Bear, né, que é raposa e urso, né? Uhum. Tem uma característica, um significado, né? Eu sou urso e é raposa. Ah, legal. Eu gosto de raposa, tem tatuagem de raposa. Ah, e sobre o frio de Curitiba, o que vocês têm a dizer? Na verdade ajuda a gente o frio, né? Porque café puxa, né? E chocolate quente também, que sai bastante. É uma relação de amor e ódio, né? É. Tem uns que vêm ou aprecia Curitiba justamente pelo frio, né? Uhum. Eu também. É, minha
minha esposa sabe, né? Ela eu gosto muito do frio. E sabe que é uma relação de amor e ódio. Eles adoram, vêm pra cá justamente por causa disso, né? Enquanto outros já detestam, né? Já reclamam. Ah, é, pra quem assim curte as coisas simples da vida, como por exemplo, um cafezinho, um bate-papo, né, um chá, um livro, uma boa amizade, né, isso traz esse clima mais propício ao aconchego, né? É uma satisfação conhecer vocês, estar aqui visitando o café pela primeira vez, e a minha esposa sempre falou a respeito do café, né? Comprovei, realmente gostei do ambiente, gostei da decoração, a canjica. Perfeito, recomendo nesse friozinho aí, pessoal que estiver andando por aí, dá uma passada aqui e experimentar essa canjica com toques de laranja, né? O nosso chefe é a torta de maçã. Ah, legal. Tem duas opções de almoço, biscoitinho, carne seca e biscoitinho de quatro queijos. Daí vamos acompanhar arroz e salada. Legal, né? Muito friozinho, a gente serve caldo. Tem café, caldos também, né? E refeições completas, né? Duas opções de almoço, né? Legal. Então, fica muito bacana estar aqui, viu? Obrigado pela atenção. Prazer, tudo bem. Obrigado. São as coisas de Curitiba. A gente estava dando um passeio aí e de repente encontramos esse lugar incrível. Eita, hein? Tá achando alguma coisa da sua época aí? Nada. Tem muita coisa da sua época aqui. Olha a Solta o som. Toshiba. Aí olha, na época da fita. Liga. Quer mostrar pra você aqui o cuco funcionando? Essa é a criançada gosta, né? Traz a criançada e pensa que é legal. Qual que é seu nome mesmo? Eu sou o Jefferson. Jefferson, legal. Obrigadão pela. Tudo bem? Opa, obrigado. Agradeço por você estar filmando e convido a quem está assistindo que venha aqui trazer à tona as suas memórias. Legal. Alf. Ah, sim. Pense bem, olha o Gênesis batendo lá. Legal. Porque hoje em dia a geração atual é só alta tecnologia, né? É, só telefone celular, televisões. Aí tem mais. Detonador de dinamite, igual do desenho de Papaléguas. Tem 110 anos de detonador. Tem um programa chamado Trato Feito lá com o Rick. Ah. E um dia ele vendeu um desses lá. Muito bacana. Você lembra? Legal. Fica à vontade aí que eu vou sair, tá? Um abraço. Obrigado pela atenção. Bom passeio. Igual. Cara, você tinha visto uma dessa daqui? Não. Essa daqui é uma bigodeira.
Uma das primeiras delas foi feita na Inglaterra, né? Uh-huh. Com a finalidade de quando o pessoal fazia aqueles bigodão, sabe, com parafina. Sim. Aí eles acabavam indo tomar café e acabava derretendo o bigode. Uh-huh. Então daí na época eles criaram esse modelo pra tomar o café por aqui e não molhar o bigode, né? Não derreter o bigode. Legal, né? Top, gente. Bem diferente. Muito. Ó, oh, vai molhar o bigode aí, velho. Deixa eu achar o bigode. Não, vai proteger meu bigode. Alô? Ela vai responder. Alô? Tá achando sabadão do céu azul? Ai, tô amando. Vamos curtir uma música agora ali, almoçar? Opa, é, vamos lá no Vila Urbana. Um almoço e curtir uma música ao vivo. Fotos para mostrar, que legal! Olha que lindo! Legal! Isso aqui é nosso sujo! Na sua jornada! Legal! Tomate, o que mais aí? Primeira vez. Será que ela manja mexer com os palitinhos? Sim! Molho de... Ah, esqueci o nome. Pepino. Pepino. E aqui é o salmão. Bom, vamos ver, pessoal, se eu vou ter habilidade de comer com esses pauzinhos, né? Agora é a hora da verdade. Não vou saber. Não vou saber como é que faz. É isso aí, pessoal. Aqui o Vila Urbana é um espaço excelente para você tirar um lazer, né, trazer os amigos, a família. É um espaço muito bem localizado aqui no centro de Curitiba. Muito fácil o acesso e o ambiente super bacana, com diversas opções gastronômicas. E aqui no lugar frequentemente existe algum evento. O local é administrado pelo Gustavo, uma pessoa super bacana, super amistosa, que nos recebeu aqui, eu e minha esposa. E realmente, super recomendo dar uma passada aqui, especialmente nos dias mais frios de inverno, né? Nos dias mais chuvosos. O Vila Urbana oferece diversos ambientes, diversos espaços para você distrair e aproveitar os dias aqui em Curitiba. Se estiver passando aqui no centro de Curitiba, não deixe de visitar o
Vila Urbana. Não sei quantas horas depois, mas finalmente limpei a tigela, ó. Técnica do palitinho, ó. Sou faixa preta nos palitinhos, hein? Ai, ai. Olá, espero que você tenha gostado do vídeo. É claro que Curitiba tem diversas outras opções de programas para fazer nos dias mais frios, mas caso você não saiba o que fazer para espantar o friozinho dos dias que estão por vir, acho que o vídeo oferece uma excelente opção de roteiro. Curitiba tem atrações para quem gosta de atividade ao ar livre ou para quem quer apenas ficar em casa curtindo o conforto na temporada de outono e inverno, que é a época do ano que eu mais gosto. Para finalizar, eu gostaria de saber qual é a sua opinião, se você prefere frio ou calor. Deixe o seu comentário. E se você gostou do vídeo, deixe o seu like e não se esqueça de se inscrever no canal. Isso é muito importante, pois me ajuda a continuar produzindo novos conteúdos com dedicação e carinho, visando sempre trazer vídeos com entretenimento e informação com qualidade para você. Há mais de um ano iniciei este canal e apesar dos meus vídeos terem um número razoável de visualizações, ainda estou longe de atingir a minha meta inicial de 1000 inscritos. Por isso, se você assistiu o vídeo até aqui, isto é prova da qualidade dos conteúdos que produzo. Assim, peço a você este singelo gesto de apoio, para que juntos possamos atingir os 1000 inscritos no canal até o final deste ano. Se você ainda não é inscrito, inscreva-se no canal e compartilhe o vídeo com seus familiares e amigos, para que mais pessoas conheçam o meu conteúdo e a comunidade Fábio Matos cresça ainda mais. Mais uma vez, obrigado por assistir, um fraterno abraço e até a próxima!